se acabando de trabalhar. A coitada trabalha, trabalha, o marido dela ainda não valoriza ela. O povo da rua tá aí comentando que ele arrumou outra. Será que é verdade? O povo fala demais, mas bem que eu queria saber que é verdade ou mentira. Eu não tenho nem a cara linda de chegar lá e perguntar. Já sei, vou perguntar se ela vai tomar a vacina do coronavírus. Aí eu entro do assunto. E aí, comadre Maria, como é que vai as coisas? Eu tô bem, mulher, só trabalhando muito. E o que tu tá fazendo aqui? Eu só tô na rua porque eu preciso trabalhar. Mulher, eu vim comprar umas coisas, eu te vi e parei pra falar contigo. Mulher, tu vai ter coragem de tomar essa vacina? O povo tá falando tanta coisa dela. Mulher, sinceramente, eu não tô com vontade de tomar, não. Mulher, e mudando de assunto, como é que tá tu e teu marido? Mulher, eu tô bem, ele também. Por que tá perguntando? Tu tá sabendo alguma coisa, é? Eu tô sacando a sua, você não parou aqui pra falar de vacina, não. Você quer atrás é de conversa, que eu já ouvi da boca do povo falar. O que é que tu quer saber? O que é que tu quer saber? Tá rolando fofoquinha por aí, é? Pois eu não vou dar satisfação da minha vida, não, pra vocês, sua intrometida. Eita, eita, mulher, não tô querendo saber coisa do teu marido, não, o povo que tá falando. Deus me livre de saber coisa do teu marido, não tenho nada a ver com isso. Pois agora que o povo tá falando um monte de coisa dele, tá, e muito. Que é besta, fica amarrando de trabalhar e ele não te dá nem moral. Tu não se marca, eu trabalhando, tu quer saber da minha vida? De gente assim, do seu jeito, eu quero a distância. O povo doido, o povo tenta esconder as coisas, eles pensam que eu não sei.